Seguindo aqui o nosso estudo de phrasal verbs, nesse vídeo eu quero te ensinar duas maneiras de usar o fall for. Você pode primeiro fall for someone, ou seja, se apaixonar por alguém, ou fall for something, que aí significa ser enganado. Então vamos olhar primeiro nesse primeiro sentido, né, de se apaixonar por alguém. Você poderia dizer: I'm warning you, she's gonna fall for you. Eu estou te avisando, ela vai se apaixonar por você. Ou então, he promised himself to never fall for anyone again. Ele prometeu a si mesmo nunca mais se apaixonar por alguém novamente. E agora o fall for no sentido de ser enganado. Aqui você pode dizer: I'm not falling for that one again. Eu não vou cair nessa de novo. Ou então, Annie falls for any story we tell her. A Annie é enganada por qualquer história que contamos a ela. E aqui poderia até dar aquele sentido de a Annie cai na história, né? Então, aqui a gente até consegue dar essa ideia do cair. Ela caiu naquela história. Ou seja, ela foi enganada por aquela história. Ou então, Deborah is so smart. How could she fall for this? A Deborah é tão inteligente, como ela pôde cair nessa? You're actually falling for Daniel. We're falling for this kid. I think I'm falling for you. You always fall for that. You think they're gonna fall for that? We're not falling for your games, Pines. Para praticar, coloca aqui nos comentários duas frases com o fall for nessas duas opções de significado. Deixe seu like, marque um amigo e a gente se encontra no próximo vídeo. See you!